tudo bem com vocês? Quem está falando sou eu, professor Paulo. Dessa vez estarei trazendo para vocês mais um estudo. Dessa vez estarei trazendo um estudo sobre o pterodinossauro, ou no nome popular, pterodinossauro. Fazer um vídeo falando sobre ele, que para quem não sabe, isso aqui é um reboot do vídeo antigo, porque eu vou falar novas informações sobre ele também, que aquele primeiro vídeo estava um pouco com alguns erros e com alguns problemas que eu já expliquei em outro vídeo. Então, vamos parar de enrolar que vocês já sabem o que eu vou falar aqui, vai ser sobre pterodinossauro. Eu espero que gostem do estudo, beleza? Porque foi um pouco complicado falar as coisas sobre ele. Na verdade, sempre é complicado, mas eu tô aqui, né, na fila para trazer as coisas para vocês. Mas enfim, vamos deixar de enrolar. Eu sou o professor Paulo e sejam todos bem-vindos ao canal Universo Jurássico. Estudo de hoje, pterodinossauros, o herbívoro serial killer. Vamos lá, alunos, falar as informações sobre esse lindo dinossauro, que por sinal é o meu segundo dinossauro favorito, porque o meu primeiro, né, é e sempre será o ceratossauro. Enfim, o seu nome, pterodinossauros, se origina do, deixa eu ver aqui o nome, do lizard, do grego, e também de colher, que foi mudado para foice. Ou seja, seu nome pterodinossauro significa lagarto e foice, ou lagarto e foice. Enfim, é um gênero de dinossauros terópodes muito grandes. Pterodinossauros compreende a única espécie de pterodinossauros chelaniformes, que viveu no final do período Cretáceo, estágio martinschittiano inicial, cerca de 70 milhões de anos atrás, e foi um dos últimos e maiores representantes de seu grupo único, o pterodinossauria. Os fósseis desta espécie foram descobertos primeiramente em Mongólia e foram pensados originalmente para pertencer a um réptil parecido à tartaruga. Aqui é um nome científico, que é o pterodinossauro chelaniformes, formado tartaruga. Sabe-se apenas de alguns ossos, incluindo garras de mãos gigantescas, de onde recebe o seu nome. Embora os restos fósseis do pterodinossauro sejam incompletos, inferências podem ser feitas sobre suas características físicas baseadas em pterodinossaurídeos relacionados. Como outros membros de sua família, o pterodinossauro provavelmente possuía pequenos crânios no topo de pescoços longos, com patas bípedes e corpo largos, pesados e profundos, como evidenciado pela ampla pélvis de outros pterodinossaurídeos. Seus membros anteriores podem ter atingido comprimentos de até 2,5 metros ou até 3,5 metros, na maior amostra conhecida. Seus membros posteriores terminaram em 4 dedos do peso, ao contrário de outros grupos de terópodes, em que o primeiro dedo do pé foi reduzido a uma unha de orvalho. Em 2010, Gregory Poole estimou o tamanho máximo do pterodinossauro a 10 metros de comprimento e 5 toneladas de peso. Eles são os maiores pterodinossauros conhecidos e maiores maniraptorantes conhecidos, segundo Gregory Poole. A característica mais distintiva do pterodinossauro era a presença de garras gigantescas em cada um dos 3 dígitos de seus membros anteriores. Estes eram comuns entre os pterodinossaurídeos e o pterodinossauro, mas especificamente grandes em pterodinossauros, como acabei de dizer, e enquanto os maiores espécimes de garras estão incompletos, eles provavelmente alcançaram 0,7-1 metro de comprimento. Imagina, gente, você vê um bicho desse com uma garra de 1 metro na sua frente. Esse morre tudo, cara. Isso eu só acho. As garras são as mais longas conhecidas de qualquer animal. As garras eram relativamente retas, apenas gradualmente afilando em um ponto, bem como extremamente estreitas e transversalmente achatadas. Os hábitos alimentares do pterodinossauro são desconhecidos, já que nenhum material do crânio foi encontrado o que pudesse indicar sua dieta. No entanto, como outros pterodinossauros, eles eram muito provavelmente herbívoros. Provavelmente, tá? Os primeiros restos fósseis do pterodinossauro foram descobertos em 1948 por uma expedição fóssil conjunta soviética-mongol, na formação Nemegit, no sudoeste da Mongólia. A expedição desenterrou várias garras gigantes que mediam, incluindo bainhas de chifre presumidas até 1 metro de comprimento. Estes foram nomeados e descritos pelo paleontologista russo Evgeny Malev em 1954, que pensaram que pertenciam a um grande réptil semelhante a uma tartaruga de mergulho, com 4,5 metros de comprimento, que usavam as garras para colher algas marinhas.
O espécime do holotipo PIN no 551-483 consistia das garras. No entanto, sem entender o que tipo geral da criatura, eles pertenciam até 1970, quando Anatoly determinou que fosse um dinossauro terópode e não uma tartaruga. No entanto, o tipo preciso de dinossauro permaneceu em uma questão controversa. Alguns reconstruíram com uma cabeça e corpo como um carnossauro e uma garra mortal no pé como um deinonicossauro. Outras expedições desenterraram mais fósseis. Os primeiros foram o espécime IGM 115/17, vários conjuntos de garras e partes dos membros anteriores descritos por Richard Barfold em 1976. Outro achado foi o espécime IGM 100/45, constituído por membros posteriores, descrito por Atariel Berle em 1982. Posteriormente, no norte da China, as espécies relacionadas permitiram que os paleontólogos montassem a estrutura esquelética geral do animal. A descoberta de que estes enigmáticos segnossauros, incluindo os helicossauros, que eu já fiz um estudo no canal, vai estar aparecendo o card aí, e os segnossauros, eram realmente terópodes, que ajudou a esclarecer as relações alteres dinossauros. Várias teorias foram propostas para explicar a ancestralidade dos segnossaurídeos, com alguns cientistas sugerindo que eles eram descendentes dos sauropodomorfos, ou mesmo que eles não eram nem saurisquios, nem ornitisquios. No entanto, descobertas novas e bem preservadas, como o Alchasaurus em 1993 e o Bepiasauro em 1996, forneceram detalhes sobre a pelvis, os pés e os crânios dos membros primitivos e ajudaram a confirmar que os segnossaurídeos pertenciam ao mesmo grupo de dinossauros terópodes que os teresinossauros e foram, portanto, nomeados de teresinossaurídeos e que os teresinossauros foram mais especificamente avançados, herbívoros, Maniraptoran terópodes. Em 1954, o teresinossauros foi designado por Maveli para o teresinossauridae. Posteriormente, os teresinossauridae foram identificados com os zegnossauridae. O primeiro nome tem prioridade. Relacionamentos dentro dos teresinossauridae são difíceis de determinar devido à incapacidade de restos conhecidos do próprio teresinossauros. Agora sua classificação científica. Reino: Animalia, filo: Chordata, clade: dinossauro, ordem: Saurischia, subordem: Teropoda, família: Teresinossauridae, gênero: Teresinossauros Maveli, 1954, espécimes: Teresinossauros Chelonformes, e seu nome nominal: Teresinossauros Chelonformes Maveli, 1954. Então, alunos, gostaram do novo vídeo Teresinossauros? Gostaram das novas informações e das coisas que eu falei? Eu espero que vocês tenham gostado, beleza? Porque isso ajuda muito o feedback no canal. E um aviso para quem já é inscrito das antigas no canal e para quem é novo. Se você já é novo no canal, primeiramente, por favor, se inscreva no canal para receber todas as notificações e ative o sininho. Se você gostar do vídeo, por favor, deixe o like, porque tem muita gente que só vê o vídeo e vai embora. Deixe o like, porque isso ajuda muito. E se possível, comente também, por exemplo, eu gostei. Ou então você não gostei, aí você explica porque você não gostou, entende? E essa aqui é pra todo mundo. Bom, se você gosta de paleontologia, assim como você gosta do meu canal, entre no grupo do canal. Nós temos um grupo onde falamos sobre paleontologia e ficção científica. Mas é isso. É só isso que eu queria dizer. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou, fui, amo vocês, até o próximo vídeo. Fui, meus alunos, vocês são feras.